A Invenção da Ciência é um grande livro, grande em tamanho, mas grande sobretudo no conteúdo, grande também na intenção. A intenção é de apresentar o início da ciência. A Invenção da Ciência é o início da ciência. O seu autor é David Wootton, um historiador de ciência britânico, o Sam York, que nos conta nestas mais de 800 páginas, numa edição muito bem feita de temas e debates e de circulatores, conta-nos como é que começou o empreendimento científico. Começou no século XVI e XVII, antes não podíamos falar de ciência, porque faltava, digamos, a observação cuidada, a experimentação criteriosa, o raciocínio matemático, que caracterizou a ciência moderna. A ciência, de facto, triunfou, e há um tempo antes da ciência, há um tempo depois da ciência, e este livro conta a história do início da ciência. Nós associamos a grandes nomes como o Galileu e o Newton na física, ou o Darwin na medicina. O livro revela uma erudição extraordinária e, ao mesmo tempo, uma capacidade de tornar os conhecimentos acessíveis a qualquer um. Não é preciso saber de ciência, não é preciso saber de história para ficar a gostar. Logo, a imagem que aparece aqui é sugestiva e mostra, digamos, uma capa de um livro antigo de um autor que é o primeiro filósofo de ciência, Francis Bacon, e o símbolo do início da ciência são as caravelas, isto é o tempo dos descobrimentos portugueses e espanhóis, caravelas que passam as portas de Hércules, que é o fim do mar Mediterrâneo, para entrar no mar desconhecido. Também depósito do método científico, isto é um símbolo da invenção da ciência. Depósito do método científico, era possível responder outras questões, era possível entrar em terrenos desconhecidos, era possível saber mais sobre a Terra e sobre o céu. E este livro explica-nos como é que isto aconteceu, como é que se deu esse processo em pormenor. O livro, além do mais, tem um apêndice muito interessante, filosófico, que, enfim, se pronuncia abertamente contra o pós-modernismo e o relativismo, que são correntes que defendem que a realidade, enfim, é relativa, ao fim e ao cabo, a realidade, de certo modo, não existe. E a ciência parte do princípio que a realidade existe. E este livro ajuda a afastar essas teorias que estão, infelizmente, muito abundantes e que servem para confundir muitas vezes. De facto, a realidade existe. Nós temos um método para analisar a realidade. Chama-se método científico e é graças a ele que conseguimos chegar à situação civilizacional que hoje vivemos.